E aí, seja bem-vindo à Academia de Duelos Brasileira. Bom, jovens, vocês já sabem o que está acontecendo aqui, né? Mais um vídeo da nossa série analisando todas as boxes de Yu-Gi-Oh! Duel Links. Desta vez é a sétima parte. Repetindo, se você está aqui, caiu aqui de paraquedas, ou eu te mandei esse vídeo, você é novo, venha conhecer os outros vídeos, eu vou deixar o card aqui em cima da playlist, beleza? Porque se você caiu aqui de paraquedas, você não vai entender nada. Nós estamos analisando todas as boxes de Yu-Gi-Oh! Duel Links. Vamos pro joguinho agora, que nós temos hoje mais algumas boxes para analisar, né? E nós começamos aqui hoje com... é a Blazing Rose, né? Vamos lá então com a Blazing Rose, né? Que é a box que vem o Black Rose. Cara, eu tive que abrir para pegar o Black Rose porque ele é bom demais para você não pegar, entendeu? O que, que é isso? É uma box que vale a pena você abrir se tá começando o jogo. Pega o seu deck bom ainda primeiro, junta a gema e vem cá e abre ou pega por bilhete dos sonhos. Por quê? Porque esse monstro é muito bom. E não há nada que impeça ele de ser bom no Duel Links. Ele limpa o campo de graça. Então, você pode virar jogos com ele. Então, meu amigo, você vira jogos com ele. Então, nem preciso dizer que esse monstro aqui é sensacional, né? E em si é um dos monstros mais bonitos e legais do jogo. Eu adoro o Dragão da Rosa Negra, né? Eu adoro o arquétipo Black Rose, é um dos meus favoritos, né? Dragão Mech Vermilion, também outro Shincro genérico, tá ligado? Que você precisa ter no seu Yu-Gi-Oh! Duel Links, né? Tanto que ele destrói o monstro. Agora ficou difícil, tá ligado? Ter boxes ruins, tá ligado? Vai ter aí boxes ruins? Vai ter, mas, entendeu? É cartas boas. O Dragão Metálico Negro, ele ganha 60 de ataques. Se você adicionar um monstro óleo vermelho do seu campo, entendeu? Se esse card for enviado pro cemitério. Nem preciso dizer quantos combos dá pra fazer isso com os suportes da última box de Red Eyes, por exemplo. Entendeu? Que teve, que é a Chaotic lá, né? Que tem o... Deus Crawler. Crawler é forte pra cacete, mas ainda não tem as cartas tudo de Crawler. Espinha Crawler. Não veio todos os Crawlers, né? Legado Mundial, World Cálice, Armadilha Mundial. Foda. Sem falar que World Cálice tem uma das melhores histórias de Yu-Gi-Oh!, né? Muito boa, né? A gente tem Fertilizador Milagroso, que é muito bom para decks plantas, né? E a gente tem a dimensão Metafis. Metafis que foi... ai, Metafis! Foi meta por muito tempo, encheu o saco demais, Metafis, tá ligado? É um ótimo deck. É daqueles decks que entra para aquela famosa lista que eu tô falando desde o começo do vídeo, né? Decks que ninguém liga no TCG e ficaram fortes no Duel Links, né? Metafis. Temos aqui a Pedra Negra das Lendas. Vale a pena ter essa carta, muito boa. É mais um Dragão Filhote, Red Eyes, legal. Né? Temos aqui o Daedalus Metafis, que é um dos grandes boss do Metafis. Né? Temos o Axonal Crawler, que inclusive é bem forte, né? Temos aqui o Behemoth do Subterros. Temos a introdução de Subterro, não é só Metafis que temos aqui, que é um excelente deck, né? Paladino das Rosas, interessante, né? Temos aqui, olha que bonita essa... não, cara, sem condições, velho. Bonita demais essa arte aqui, né? Cocoricó. Tá, beleza. Armadilha Bugle. Agora começa a ficar muito difícil eu ter que falar rápido, porque, mano, tem box boa demais ainda. O Dragão Tirano Metafis, excelente carta pra Metafis, entendeu? Aqui temos a engine de Metafis praticamente quase inteira, né? Dragão da Rosa Branca, lindo, lindo, maravilhoso, tá ligado? Também bonito demais. Temos aqui o Android Mágico, passável, bem passável mesmo, né? Temos aqui o Dragão Tridente, que claramente faz uma referência ao Ghidorah. Eu tô meio maluco. Não faz uma referência ao Ghidorah? Faz. É um dragão forte, um Shincro bacana, mas bem gigi. Existem outros Shincros melhores nesse nível, então eu diria que ele é passável, certo? Receptor Crawler, mais outro Crawler. Subterror, mais Subterror.
subterro de novo. Planta copiadora, que é uma planta boa, viu? Uma carta boa. É bruxa da rosa negra, legalzinha até. É anjo da rainha das rosas, bonita, hein? Carta bonitona, hein? As cartas legais, cara. Nós temos aqui também o 10 lacuda. Uma vez por tudo, você pode colocar este card com a face para baixo para sua defesa. Quando este card for invocado, invocação, compra a carta. Tá, dá para fazer algum efeitozinho para puxar uma carta ou nada, né? E aqui, basicamente, a box vai repetindo, vai colocando mais cartas aleatórias aqui de plantas para encher linguiça, né? Cartas genéricas de planta. Eu odeio essas cartas genéricas de planta, mas aparecem uns bichos da hora. Olha, olha esse dragão guarda Garmides. Olha se isso daqui não é o Palkia. Ou é o Dialga. Eu não sei. É aquele Pokémon lá. Parecido, né? Tem coisas que você repara depois de um tempo, né? Por isso que é bom essa série analisando todas as boxes. É cansativo demais, mas tem muita coisa boa. Dragão da Rosa Azul. É, temos aqui Navegador X, Cravelho. Isso aqui é claramente lembra aquele Pokémon. Mas é um inseto e, porra, tá copiando um inseto, né? Castelo das Nuvens, uma carta muito boa, viu? Defensiva. Legal. Assim, Metafisa, uma carta muito boa, tá ligado? E Confronto do Legado Mundial, né? É uma carta mágica bacana, cara. Bacana pra caralho. Ela tá semi-limitada, porque ela realmente é uma carta muito boa, tá ligado? Ela é. Ela não cabe mais em nenhum deck, porque a maioria dos decks já tem cartas limitadas, então... Né? Mas ela é uma carta muito boa, cara. Bacana demais, né? Olha só esse intruso tridângulo. Interessante, né? Ah, Lupino! Olha o Lupino! Olha o lobinho, lobinho, au, au. Eu não fiz isso, não. Beleza, tá aqui o lobinho. Essa daqui, que é um das excelentes cartas, tanto pra Metafis, quanto... Cara, pra tudo isso aqui é bom, tá ligado? É bom demais, né? A galera, ah, baniu ele por causa do Metafis. Não, não foi por causa do Metafis, né? Ficou semi-limitado, né? Legal pra caralho. O lobinho, excelente carta. No TCG também é muito bom esse lobinho. É, vamos continuar aqui, temos mais cartas aqui. É uma carta que eu já sabia que ia ser limitada no Duel Links, porque ela é muito forte TCG. Olha esse dragão guarda justiça. Top, hein? E absorção de alma, rei fantasma verde, Z1. Se este card baixado for destruído e enviado para o cemitério, escolha uma carta que continua a magia do campo do cemitério, adiciona sua mão. Z1. Claramente essa carta aqui é fodaticamente, faz uma referência ao Z1, que um dia tinha que vir pro Duel Links, que eu acho o melhor vilão da série. O Z1 realmente faz a gente cagar. E, cara, Grande Espírito, legalzinha, Enxame de Corvos, caralho, olha essa arte, velho, bonita essa arte, né, bem da hora. E Sementes Sinistras. Cara, aquelas cartas genéricas legais. E temos uma, duas. É, a Warriors Unite é recordista até agora, né? De cartas limitadas. Mas essa box aqui é excelente, cara. Eu posso dar 8 pra ela, tranquilo. Beleza? É uma box excelente, né? Vamos continuar então com Guardians of the Rock. Ai, ai. Aqui começa a ficar top. Muita carta boa. Essa mini box é muito boa, tá ligado? Por quê? Porque nós estamos falando de um deck que tá rodando até hoje, enchendo o saco de todo mundo. Que é o deck dos imãs. E por quê? Porque são muito bons, entendeu? Não tem uma resposta clara pra eles. Eu preciso dar uma nota pra esse aqui sem ser 10? Não tem como. Guardians of the Rock é a melhor mini box do jogo. Praticamente. Por quê? Porque essa porra atravessou um tempão e ainda tá rodando. Ainda tem Navegação do Mago. Cara, é, o que tá aqui, essas cartinhas aqui, eu não vou poder dar 10, tá ligado? Porque essas cartinhas aqui são muito irrelevantes. Mas, cara, só de você ter Triâmide, tá ligado? Porque aparece aqui Triâmide, deixa eu ver se aparece outro Triâmide. Não, nós não temos outro Triâmide. Aqui temos o Triâmide Caçador.
Nós temos aqui o triame de caçador. Vamos ver. A gente tem o triame de dançarina. E tem mais triame de por aqui? Não, acabou. Acabou, né? Beleza, ah, tem o mestre. Beleza, a gente tem só triame de que é um deck que eu não acho forte. Respeito você que acha forte. Acho um deck muito mediano. Mas é um deck legal. Tem só Triâmide e coisa, cara. E Guerreiro Ima. São dois dos decks mais baratos de se montar no jogo pra você começar. Então essa daqui, Guardians of the Rock, of Rock, é uma das melhores mini-box do jogo. Não tem como. Esse daqui tem que ser nota alta. Eu não vou dar 10 porque tem cartas inúteis aqui no meio. Tá ligado? Igual é o Critias. Os dragões lendários estão aqui, né? Mas vocês sabem que só o amuleto é bom. O amuleto é bom. Mas vocês sabem que esses dragões lendários não são lá muito fortes, né, mano? Nós temos as cartas de campo, do triâmide. É, boa parte do triâmide tá tudo aqui, né, mano? Só a esfinge que eu acho que não tá. O olho de Timaios, né? A gente tem também esse Exódia Mestre da Guarda, carta com arte legal. É, Crio Esfinge. Nós temos algumas cartas de esfinge aqui também. Vamos ver aqui, tem uns monstros normais legais. Ah, cara, Hermos, Lenda do Coração e Asa Tirana. Asa Tirana é uma boa trap, mas só isso, cara. E claro, Navegação do Mago pro Dark Magician. Dark Magician vocês vão começar a ver as cartas aparecendo de vez em quando, né? E é isso, cara. Mini box excelente, tá ligado? Não tem o que falar dessa mini box não, velho. Tá ligado? Se alguém falar mal dessa mini box, vai se ver comigo, tá ligado? Porque a gente... Vamos continuar então. Essa mini box aqui braba. E vamos para Cybernetic Rebellion. Cara, essa é uma das melhores boxes do jogo. E porque aparece o meu arquétipo favorito, né? Eu nem gosto de Cyber Dragon, nem gosto. Vamos lá então. Cybernetic Rebellion. Essa daqui é muito fácil de falar. Ela tem Cyber e Crystal, né? É, Cyber Twin, que não tinha no jogo, veio agora. Maravilhoso, Cyber Twin, excelente monstro, beleza? É, Dragão Cybernetic, né? Monstro Core e principal do deck, excelente, né? Temos o Crystal Aquarium Grandrax, excelente monstro, serve demais, né? Temos aqui o Crystal Souvenir, Crystal que é legal, mano, mas ele é mais útil no Cyber, tá ligado? É, temos aqui Alien, que é um deck interessante, foi meta no Duel Links, como eu tinha havia falado. Vem mais uma cartinha pra tentar fazer ele reviver. E temos aqui outra besta fantasma, o Leão, cara... As bestas fantasmas são absolutas. E que arte linda, né, cara? Putz, que arte linda, né? Temos aqui também o Sirena, o principal, né? Abstheus, legal. E Diva do Mar Profundo, cara. Meu Deus, essa carta aqui é muito boa. E eu não sei como ela não tá semi-limitada ainda. Ela é bem forte pra XYZs, né? Deck do Shark e também... serve para fazer o Quarion Grandrax, né? Feixe Noturno é um, talvez, eu arrisco dizer, melhor removedor do jogo. Pena que, né? Saca, ela não lá vai ser muito fodona, porque não dá para usar no turno do oponente, tá ligado? Então ela acaba não sendo a melhor de todas as removedores, mas o Feixe Noturno é muito boa, velho. Muito braba, tá ligado? Por isso que eu tenho três cópias dela. Uma hora ela vai ser útil. É, a gente tem vários 5 genéricos aqui, ó. Tem também de Restolhos pra variar, né? Restolhos pra todo lugar. Fortaleza Cósmica, beleza, esse aqui é bom. Temos o Gunir, que é um monstro muito bacana aí, né? Nível 7, beleza? Uma vez por turno você pode descartar até 10 cartas pro cemitério, depois escolhe o mesmo número de cartas, seu oponente controla e destrua. É legal, mas vocês vão ver que tem outras cartas melhores. Temos o Golfinho é legal, viu? Ele tem uns combos interessantes, nível 6, beleza? Temos aqui o Sansara, Dragão do Renascimento, interessante. E Criston Citre, legal, esse Criston também é muito bom. Tá semi-limitado também, né?
porque Criston acabou ficando forte um tempo depois. É Criston, né? E também ele se viu para outros decks sem ser Cristões, né? É Criston Estigraçado. Estigraçado, é isso mesmo, né? Sirena, essa daqui que é excelente. Pinguim Pesadelo. É um pesadelo esse monstro, é um excelente monstro, né? Você pode, assim que ele ser virado, você volta o monstro do campo, né? E você volta um card, na verdade, nem é um monstro. E é bom demais esse Pinguim Pesadelo, excelente carta, viu? É uma carta boa pra você ter aí, né? Temos aqui Abyss Esferas, também uma carta magia boa. Rejeitar Nascimento, Marromeno. Outro Kistron, que legalzinho. Cavaleiro Gemas, legal, mas, né? É mais ou menos, né? Genk Knight é legal, mas não é tanto assim. Criston Rose Fênix, legal. Cão Alien, é legalzinho, né? Ah, Sapo Vip Flop, legal, mas tá parecendo um polvo aqui, né? Mas é um sapo. Sapo de cabeça pra baixo, né? Temos aqui o... Nossa, esse daqui é Naruto total, né? Honishihan... Honihanin, legal. Hyper Cicron. Temos aqui o Prior da Barreira de Gelo, Ice Barrier, legal. Temos aqui o Dragão Atlante, né? Atlante, que é legal pra caramba. Tatu Gema, legal. Cara, essa box tem muita coisa legal, né, mano? Só que tem muita coisa de água também, que, né, vamos combinar, não combinou tanto, né? Mais Cristões. Temos aqui a Mãe Russa Parda, que é uma boa carta de água. Temos aqui mais alguns tubarões, aí, né, tubarão isso aqui. Temos aqui o Criston Rion, também foi limitado, beleza, bacana. Aqui mais um daqueles monstros roubados, nível 4, 2000 de ataque, bem roubadinho isso aqui, né? No Yu-Gi-Oh! Online que eu jogava, se tivesse um monstro desse aqui, você explodia os caras, porque era difícil ter tantas cartas boas, o jogo era muito lento, então essas cartas normais eram bem caras. É, Criston Tartossielita, legal. Sirena Bichiça, mais pinguins, fazer o deck do pingo, olha só, pinguim guarda, mano, os pinguins são legais, né? Não pinguim, não, pinguim não. Temos aqui também mais uns peixeiros, muita coisa de água aqui, que quem gosta de água, essa box é boa, tá ligado? Não vou mentir não, né? Mas o que importa mesmo é o Cyber, mano, mas só de ter... uma, duas cartas limitadas aí, é porque a box é boa, ela rendeu, ela deu o que falar. E ela é boa até hoje, porque tanto que eu tô pegando DLV20 com esse cara aqui, ó. Quarengrand Drax, junto com o Cyber, claro, e Diva do Mar Profundo. Mas a Diva do Mar Profundo é excelente, Feixe Noturno é excelente, as UR aqui são muito boas, né, a maioria. Tirando essas daqui, ó, essa daqui também é boa, sabe, é uma box muito boa, né. Eu sou meio imparcial, eu daria nota 10. Eu acho que essa box é muito boa. E lembrando, levando em conta que Cyber é um deck igual Blue Eyes e Dark Magista, ou seja, vai receber suportes e vai voltar pro meta, entendeu? Só depende da Konami lançar os trem, né? Assassino do Revendo Horror. Revendo Horror também foi bem forte, né? Temos aqui também o Necro Dragão Zumbi. É, essa mini box aqui é legal, mas ela não chega perto da outra mini box lá que tem o... Aqui temos o Esfinge, né? Esfinge não, o Rei das Bestas Bárbaros, legalzão, né? Essa mini box aqui é bem passável, pra falar a verdade, porque Revendo Horror era um deck legalzinho, mas nada demais, né? A gente tem aqui um Caveira Zumbi Arquidemônio, cara, que arte da hora, né? Esse aqui é assustador, tá ligado? E, cara, pra falar a verdade, essa... mini box aqui, dá pra me falar dela o que, tá ligado? Não tem quase nada de relevante aqui, tá ligado? Revendo Horror, é o zumbi espalha praga, né? Pra deck zumbi, que é essencial, deck vampiro também dá pra rodar. Temos o Dragão do Pântano aqui, também legalzinho essa fusão. Ah, cara, basicamente aqui você não tem muito o que fazer, tá ligado? Tem outras opções melhores. Revendo Horror é um ótimo deck ritual, tá ligado? Eu não vou mentir, é um deck ritual bom, mas, tá ligado? Perto de outros não é tão revolução, tá ligado? Revolução, a evolução do Revendo Horror, tá aqui, ó. Carta do Revendo Horror, Chuva de Serpentes. Cara, tem algumas coisas de Dark Lord aqui? Tem não. Ó, tem as serpentes, ó, Peçonhenta. É,
Esse daqui é do Viper, né? Se eu não me engano. É, as víboras do Viper. Legal pra caralho. Serpentes venenosas. Interessante. Beleza, essa box aqui é mais cara do Viper mesmo. Viper lá do Yu-Gi-Oh! GX. Vamos pra Valhalla Calling, que também é uma box marromê. Não acho ela tão boa assim, não. Mais um Hero socado aqui, né? Pra variar, né? Mais um Masked Hero. Odin. Né? Aí aqui a gente é introduzido aos deuses, né? Eu acho que tem os deuses aqui, ou não. Ó, a gente tem aqui o Loki. A gente tem aqui o Thor. E beleza, pelo menos no Duel Links eu acho que eu tenho um de cada, ou não. É o Thor. E cadê? Temos aqui Fortune Lady. Tá ligado aqui, Fortune Lady, que é um deck muito bom. Veio pra ficar, né? Também ficou aí muito tempo enchendo o saco. A gente tem aqui bastante coisa das bestas nórdicas, né? Que é um deck muito bom, cara. Tipo assim, não faz nada demais, mas é legalzinho, né? Esse soldado aqui sólido é um Masked Hero bom, tá ligado? Combo bacana, né? A gente tem aqui mais Masked Hero. Tem mais um Ultra Atleta aqui perdido que eu vi. Cadê? Aí, ó. Volante. Bacana. É, a Konami pelo jeito gosta de futebol americano e beisebol, né, cara? Ó. Goleiro, legal. A gente tem então aqui o deck dos Guardians. Esse que é um deck meme que foi legal, cara, tá ligado? Eu vi gente pegando COG com isso, se eu não me engano. Os Guardians, ó, Rebatedor, entendeu? Mais um reprint do Rebatedor, né? A gente tem alguns reprints aqui, né, de cartas que já vieram pro jogo e... Legal, tá ligado? Legal. Esse aqui é pra Serpente? Não, Olho de Odin. Cara, tem umas cartas legalzinhas, mas essa box aqui, o que importa mesmo é o UR, né? Dragão Restolhos, que é um dragão bom, entendeu? A gente tem o Mestre Ribbon, representante do Mistério Terra, legalzão. Isso aqui me lembra a Terra do Final Fantasy, mas não tem nada a ver. Tem Valhalla, que é uma carta excelente pra decks de fada, e Lança Proibida, que é uma excelente carta também aí. Mas não vale a pena pegar ela por... Bilhete dos Sonhos, tá ligado? Tem outras coisas melhores pra pegar. É, a não ser que você já pegou tudo que importa, né? Então, vale a pena pegar ela. Mas não vale a pena abrir essa box também. Por isso que eu não tenho nenhuma cópia dela. É uma box bem passável e... É decepção do vídeo essa box aqui. Porque as outras são legais, né? A Autoridade Solene funciona mais ou menos. Tem as outras... Solenes melhores, tem mais Ultra Atlas. Mas, cara, essa box aqui é marromeno, tá ligado? Dá pra fazer alguma coisa? Não, nada, tá ligado? Foi uma mistureba aqui, não tinha, tá ligado? Não tinha tantas coisas assim tão fortes, né? O Cardion era legal, tá ligado? Eu acho que o Cardion foi o melhor deck aqui, né? Os deuses nórdicos também, não. Tem os Comedores de Estrelas, que é um chifre genérico legalzinho, né? E a gente tem a introdução às Fortune Ladies, mas, mano... Só veio pouca coisa, pouquíssima coisa aqui de Fortune Lady, então, sei lá, né? Podia ter vindo mais coisa de Fortune Lady aqui, que deixaria o deck, a box mais legal, né? Mas nem tinha vindo aqui, né? E, bom, jovens, então é isso, eu vou deixar a nota das box. Eu acho que Black Rose, Guardians of Rock e Synect Rebellion são box ótimas. Né, a Cybernetic Rebellion vai ser melhor com o tempo, conforme o suporte de Cyber. Eu posso jogar aqui uma nota boa pra Cybernetic Rebellion. Vou jogar no 10, por causa do Cyber. Foda-se a opinião de vocês. Sacanagem. Aqui eu fui tendencioso, porque realmente o Cyber Dragon é um monstro muito bom. Né? Serve pra um monte de deck e tudo mais. Black Rose, cheio de suportes legais, e Guardian of Rock também, mano, tem Triâmide e coisa, mano, Triâmide que até hoje roda e, porra, a galera só usa Triâmide, e tem também os imãs, então, pô, legal, ó, é isso aí, espero que vocês tenham gostado, deixa o like aqui embaixo que eu tô precisando demais. Próximo vídeo a gente vai ver Dark Dimension, né? Então já chegamos à era do Yu-Gi-Oh! Dark Dimension, beleza? E fui!